Tertúlia! Boa tarde a todos e todas. Hoje é dia 26 de março de 2020, quinta-feira, e o verbete é de número 5.165. Ele tem 6 páginas, 50 logias e 8 máximos. O tema é Omnigratidão. Foi escrito sob a especialidade Olumaturologia. E quem redigiu este verbete é o verbetógrafo veterano Leonardo Rodrigues. O Leonardo é graduado em farmácia e psicologia, especialista em acupuntura, brasileiro, natural do Rio de Janeiro. É voluntário da Conscienciologia desde 2010, docente de Conscienciologia desde 2010 e tenepsista desde 2006. A definição. A omnigratidão é a qualidade ou estado de a consciência identificar e reconhecer, enquanto aportes autoevolutivos, benesses e auxílios recebidos, considerando todas as inter-relações e contextos. Na pensenologia, destacamos o holopensene pessoal pacífico, acolhedor e fraterno, a hiperacuidade pensênica, os ortopensenes e a ortopensenidade, o holopensene retributivo, o holopensene interassistencial, a magnanimidade pensênica. E destacamos na fatologia a preponderância do mental soma sobre o psicossoma, o sentimento mútuo de gratidão entre assistente e assistido, o balanço diário dos benefícios obtidos, a gratidão às crises de crescimento, a gratidão aos desafetos e aos percalços evolutivos, a retribuição enquanto segunda natureza, os estímulos pró-autorreeducação, a observação, significação e valorização dos pequenos detalhes gratulatórios diários e a postura anti-queixa consolidado. Na parafatologia, destacamos a autovivência do estado vibracional profilático, a energosfera superacolhedora, a otimização da conexão com o amparo extrafísico e a tara parapsíquica dilatada. Na divisão argumentologia, o Leonardo nos traz, sob a epígrafe aporte, dois tipos de aportes passíveis de serem identificados nas interações do dia a dia. Ele também traz, sob a epígrafe de qualificaciologia, 11 ações práticas visando o desenvolvimento e a qualificação da omnigratidão pessoal, que nós vamos debater aí durante essa tertúlia. E também ele traz 55 exemplos de aportes passíveis de serem ampliados com o intuito de contribuir com a autorreflexão, avaliação e expansão do nível de gratidão pessoal pelas consciências interessadas. Na remissiologia, nós destacamos 5 verbetes. Binômio admiração discordância, gratidão, gratidão intelectual, postura anti-queixa e senso de gratidão. A frase enfática, que é a mega síntese do verbete, o Leonardo diz: a omnigratidão mantém relação com o trinômio discernimento, autodesassédio, compreensão, vivenciado em tempo real, servindo de parâmetro avaliador da auto e hetero convivialidade sadias. E ele questiona: você, leitor ou leitora, já mapeou os aportes recebidos desde a ressoma? Identificou quantos amparadores intrafísicos? Considerando a escala de 1 a 5, qual o nível de omnigratidão sentido? E ele oferece bibliografia específica
com 6 itens. A equipe de mega-analistas da EnciclopSapiens da EnciclopSapiens. Cláudio Monteiro, João Melo, Nilzabeth Correia e Nina Rosa Manfroi. Lembrando que a mega-análise é um conjunto de 20 palavras representativas do verbete: mental somaticidade, disponibilidade, retributividade, autodesassedialidade, heterodesassedialidade, convivialidade, mutualidade, antiqueixume, identificação, valorização, contribuição, recomposição, exemplo, reciclogenia, autocriticidade, autodiscernimento, autocoerência, autoevoluciologia, cosmovisiologia e detalhismologia. Então, boa tarde, Leonardo, como é de praxe? Nós gostaríamos de saber qual foi a sua motivação para escrever este verbete Omnigratidão. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, Miriam. A ideia desse verbete
Na verdade, eu identifiquei alguns anos atrás uma necessidade de trabalhar o traço da gratidão, que eu via que era, vamos dizer assim, poderia ser muito melhorado. E esse é o terceiro verbete que eu escrevo sobre gratidão. Então, estou investindo para ampliar a sinapse mesmo sobre esse assunto, né? Então, eu escrevi um verbete que é binômio, reconhecimento, gratidão. Escrevi um verbete que é gratidão inter pares. E agora o omnigratidão. A ideia desse verbete, na verdade, foi da minha preceptora, minha dupla, né, a Marise. Que ela teve a ideia do verbete, ela falou: não, acho que você deveria escrever esse verbete. Você está pesquisando isso, você quer ampliar essa condição da percepção de sentir essa gratidão mais ostensiva, então acho que você tem que escrever esse verbete. E eu topei a ideia, escrevi o verbete, e a ideia é exatamente ampliar minha cognição em cima desse tema que eu acho que é importantíssimo, porque uma pessoa com gratidão é uma pessoa que está com um nível de desassédio naquele momento que ela está com gratidão, né? Talvez seja quase impossível de visualizar uma pessoa reclamando muito e cheia de gratidão no mesmo momento. Então, eu acho que é uma ferramenta de desassédio investir no desenvolvimento da gratidão pessoal. Por isso a ideia do verbete e por isso que eu estou trabalhando esse tema. Então, vamos às perguntas. Fatologia, página 1, primeira linha. Você poderia comentar sobre a disponibilidade íntima natural para assistência? Pensa no seguinte: se a gente enxerga a quantidade de benefícios que a gente teve ao longo da vida, né, aportes, benesses, auxílios, pessoas que ajudaram a gente, que contribuíram em qualquer grau, para a gente se beneficiar, né, foram aportes, é natural que a gente queira retribuir essa assistência recebida, esses aportes recebidos. Então, naturalmente, a pessoa que é grata, ela quer doar, ela quer assistir, ela quer ajudar o outro. Então, essa disponibilidade íntima é natural na pessoa que sente gratidão, na pessoa que tem gratidão, né? Quanto mais gratidão, mais a gente enxerga as benesses, mais a gente quer devolver, retribuir, ajudar o outro. Perfeito. Na fatologia ainda, página 1, penúltima linha, pode argumentar a respeito da observação, significação e valorização dos pequenos detalhes gratulatórios diários? Eu acho que a gente, eu de uma forma geral, na minha experiência, a gente precisa trabalhar cada vez mais o traço de gratidão, da enxergar a gratidão nos pequenos detalhes do dia a dia. Que isso é um processo, como eu falei anteriormente, de desassédio. Então, no dia a dia, tem alguém, às vezes, que vai te ajudar em algum aspecto, trouxe um copo de água, ou a pessoa te ajudou com uma reflexão, ou às vezes a pessoa nem sabe que te ajudou. Você estava, sei lá, na fila do banco e alguém comentou algo e fez sentido para você, te ajudou a compreender um cenário. Então, no dia a dia, existem muitas situações que a gente é beneficiado. Alguém vem atender a gente quando você pede lá no restaurante, ou quando agora, né, nesse cenário aqui, as pessoas estão pedindo comida em casa, né, o supermercado vai entregar em casa. Então, aquela pessoa está trabalhando, aquela pessoa te ajudou num cenário. Então, nada mais natural que esse sentimento de gratidão ele surja. E quanto mais a gente identifica isso, quanto mais próximo do evento a gente identifica, melhor é o nível de gratidão que a pessoa sente, mais profundo, na minha hipótese, é esse nível de gratidão, porque ela já está vendo no momento que acontece a gratidão àquela pessoa que está gerando aquele benefício naquele momento. Na enumerologia, a nossa colega de Conceição dos Louros pede que você dê uma palhinha, fale um pouco sobre cada um dos últimos dos itens da última sessão. Enumerologia, página 2. Página 2. Eu vou ler aqui antes. Assim, ó, a memória, a lucidez, a atenção, o respeito, o acolhimento, a pacificação, a generosidade. Então, para a gente lembrar, para a gente ter gratidão, a gente tem que ter memória, né? Então, o primeiro item que eu coloquei foi a memória. Por quê? Porque a gente tem que lembrar que aquela pessoa ajudou a gente. Quem ajudou a gente no primeiro ano de vida, por exemplo? Quais foram as pessoas envolvidas? Foram os pais? Tiveram mais alguns cuidadores? Então, isso tudo faz parte da gente lembrar. Vamos dizer assim, há 5 anos atrás, um amigo seu te ajudou quando você estava numa crise, numa questão difícil. Uma pessoa, um outro amigo ou uma pessoa, o chefe te ajudou num evento específico. Então a gente precisa da memória para a gente identificar os eventos que a gente teve após, que a gente foi beneficiado. A lucidez tem relação direta com isso, porque se eu não tenho lucidez nenhuma, eu nem abro espaço para enxergar algo, né?
Então, eu não consigo enxergar que aquela pessoa me ajudou. Às vezes, eu estou fechado para aquilo ali. A atenção tem relação direta com esse cenário. Por quê? Porque quanto mais atento eu estou nas vivências do dia a dia, até, como eu dei o exemplo anteriormente, mais eu consigo perceber em tempo real, vamos dizer assim, aquela situação que me suscita a gratidão, o sentimento de gratidão. O respeito, você identificou, você teve a memória, teve a lucidez, teve a atenção, e isso traz pessoas que estão por trás disso. Então, nasce um respeito em relação àquelas pessoas, aos cenários, sejam eles intra ou extrafísicos, certo? O acolhimento, tanto você recebeu quando você foi receber o aporte, e a ideia é que a gente passe a acolher. Então, aí é no sentido duplo, né? Via de não dupla. Quanto mais a gente acolhe, mais a gente recebe. Quanto mais a gente é acolhido, mais a gente acolhe. A pacificação, porque isso tudo junto, a gente vai vendo que a gente não está sozinho. Mesmo que a gente esteja dentro de casa sozinho, tem um monte de gente, consciências extrafísicas, né? Que estão ajudando a gente, que elas querem o melhor para a gente. Então, essa sensação de grupo, esse senso de pertencimento, esse senso de grupalidade, naturalmente ele vai dando acalmia íntima, pacificação, e é também no sentido de quanto mais gratidão a gente tem, mais a gente enxerga que a gente recebeu, mais pacificação a gente tende a ter. E o último item é a generosidade. O suprassumo disso aí é a gente ter generosidade, a gente doar já sem esperar nada de ninguém. Isso já está dentro da nossa condição íntima, ou seja, a gente já quer ajudar, a gente já quer doar, independente de ter retorno, né? Isso já é, vamos dizer assim, um top, além do processo de gratidão, seria a generosidade. Ok. Em mitologia, página 2, primeira linha. Você poderia comentar os dois mitos, o mito de não ter recebido aportes e o mito de não ter amparador intrafísico? Isso é um mito, por quê? O primeiro mito, o mito de não ter recebido aporte. Todos nós recebemos aporte. A pessoa veio para essa dimensão intrafísica, ou seja, ela precisou de um corpo, né? Da mãe e precisou do pai também, mas a mãe recebeu ela. Só isso já é um mega aporte. Então, a pessoa tem a condição de estar nessa vida intrafísica. Mas a pessoa pode falar assim, ah, não, mas minha mãe me abandonou, eu nem conheço minha mãe. Ok, mas o fato de você ter chegado nessa dimensão já é tão positivo de você conseguir acelerar o seu processo evolutivo, limpar os erros do passadão das outras vidas. Então, isso já é um aporte. Claro que muitas pessoas vão ficar vendo só o seguinte, ah, não, minha mãe me abandonou, eu sou sozinho e tudo mais. Mas essa é a forma, talvez, mais negativa de visualizar isso. A gente vai entender nossos cenários daqui a um tempo. Alguns a gente não vai conseguir compreender agora. Alguns vai. Então, assim, sempre temos aporte. O fato de estar nessa dimensão já é um aporte. Por quê? Porque a gente pode, só depende da gente acelerar o nosso processo evolutivo. E o segundo mito, o mito de não ter amparador intrafísico, também é um mito. Eu posso usar até o mesmo exemplo. O fato da gente ter um amparador, uma amparadora, no caso a mãe, para trazer a gente para essa vida, já é um amparador intrafísico. Mas pensa o seguinte, todas as pessoas, sem exceção, receberam algum aporte. Seja quando elas foram ajudadas, mesmo ela sem condição, ela recebeu um alimento, ela recebeu um valor financeiro. Então, isso tudo é aporte. Então, sempre, todas as pessoas têm amparador intrafísico. Uns mais ostensivamente, uns menos ostensivamente. Mas isso tem a ver com o histórico de vida pessoal, né? É o somatório das vidas anteriores. Já tem mérito, já tem mais mérito ou tem menos mérito? Aí é uma questão da pessoa investir cada vez mais em evoluir, em ajudar os outros, em assistir os outros, que aí sim, cada vez ela vai ter mais amparador. Então, talvez a dica seja essa. Quer ter muito amparador intrafísico e extrafísico? Ajuda as pessoas, faz assistência. Quanto mais assistência for de esclarecimento, da pessoa ficar autônoma, o quanto antes, melhor. Essa talvez seja uma das melhores assistências. O outro não precisar mais de você. A gente vai ser parceiro num processo evolutivo. E parece, Leonardo, que também tem a ver com a percepção da pessoa. Às vezes, o amparador intrafísico está ali do lado e ela não percebe, ela não reconhece, ela não observa esses pequenos aportes, ela não faz o reconhecimento, né? Concordo plenamente com você, Miriam. E, infelizmente, isso é muito comum. Eu mesmo já passei por várias situações que, em alguns cenários, eu não enxergava e, de repente, eu vejo que aquela pessoa me ajudou, às vezes, 5, 6 anos. E eu só vi depois de 5, 6 anos. Por isso, a ideia de a gente estar atento a qualquer auxílio, ajuda, mínima que seja, para a gente enxergar esses amparadores. Porque, se a gente enxerga os amparadores intrafísicos,
fica mais fácil da gente enxergar os amparadores extrafísicos, que são mais sutis, vamos chamar assim. Com certeza. Agora, uma pergunta de Lisboa. Na sinergismologia, na página 1, na primeira linha, poderia comentar o sinergismo olhar e ver? É mais ou menos o que você está trazendo, não é? Isso. Eu coloquei esse sinergismo e eu quis ser bem sucinto, botar um sinergismo só, para exatamente focar bastante nele. Porque a ideia aqui é, se eu consigo enxergar esses aportes, seja ele uma pequena ação, um pequeno bom dia que você recebeu, que às vezes, eu já passei por situações, com certeza a maioria das pessoas passou, de às vezes você não acordou muito bem naquele dia e alguém que você nem conhece, ou no elevador, ou quando você estava saindo, te deu um bom dia. Aquilo mudou seu dia. E aquela pessoa te ajudou naquele dia no seu desassédio. Então, esses pequenos detalhes a gente precisa enxergar, né? Então, por isso que está a ideia do olhar e ver. Às vezes a gente está olhando e não está vendo nada direito. É o que a gente estava falando antes, Miriam. Está olhando, enxergar o amparador. É olhar o amparador e ver o amparador intrafísico. Ele está ali, às vezes. E todo mundo tem amparador intrafísico. É, perfeito. Em efeitologia, ela pergunta na página 2, segunda linha, se você poderia comentar os efeitos intrínsecos da gratidão sobre a auto e hetero desassedialidade. E ela pede que você relacione com o trinômio discernir, identificar, autodesassediar. Ok. A ideia desse efeito é que imagina o seguinte, imagina uma pessoa que está cheia de gratidão, está sentindo muita gratidão. Como é que ela pode estar ao mesmo tempo magoada com alguém, ou com raiva de alguém, ou estressada, ou achando que não tem saída? Nesse cenário que a gente está vendo agora, tem muita gente que está em casa, ou está angustiada, ou está indignado e acha que não tem saída. Né? Então, a gente precisa começar a enxergar as coisas de outra forma. Né? Existe uma reflexão nesse cenário todo que está acontecendo. Né? É uma crise mundial, vamos dizer assim. E quanto mais eu enxergo as oportunidades por trás dessas crises... Então, por exemplo, você vê, o planeta que estava... vamos dizer assim, muito contaminado, 15 dias que as pessoas ficaram em casa, melhoraram lagos, a respiração, o oxigênio melhorou, a quantidade, né, o ar melhorou, tornou-se mais saudável. Então, a gente tem que começar a pensar o seguinte, é uma oportunidade para a gente ver o quanto a gente está assediando o planeta. Então, a gratidão em relação ao planeta é exatamente a gente retribuir isso, não assediando mais ele. Quando a gente faz isso, naturalmente, a gente vai se autodesassediar, e a gente vai desassediar o outro, seja esse outro planeta, seja as pessoas. Né? A gente não vai dar exemplo negativo para o outro. E isso tem a ver com o trinômio. Por quê? Porque tem tudo a ver com discernimento. Né? Em vez de a gente ficar brigando, a gente precisa unir forças. Né? Então, por isso o discernimento, o trinômio. Discernimento, autodesassédio, compreensão. Quanto mais eu compreendo, menos assédio eu tenho. Então, quanto mais eu compreendo, quanto mais eu enxergo a gratidão, menos assédio eu tenho. Então, imagina uma pessoa que está cheia de compreensão e que está assediada ao mesmo tempo. Também é difícil. Ou a pessoa compreende 100% ou ela está assediada. Se ela compreende tudo, ela não tem como estar assediada, mesmo que ela esteja passando por uma crise ou sofrendo alguma coisa negativa naquele momento, considerada negativa por ela. Né? Ok. Ainda de Lisboa, uma última pergunta em mitologia. Página 2, primeira linha. Se você poderia comentar o mito de não ter recebido aportes, mas ampliando com o parágrafo aporte na argumentologia na página 3. Você veja que são duas perguntas consecutivas sobre o mesmo mito. Sim. Vamos lá. A parte do aporte na página 3, ele vai falar assim, dois tipos de aporte, né, que eu coloquei aqui. Um que é fácil de ver, que eu coloquei que é o direto, ou seja, a gente recebeu algo, né? A gente recebeu algum auxílio, alguma benesse. Por exemplo, alguém te pagou um curso ou pagou seu estudo, isso é um mega aporte. Alguém te pagou uma alimentação, é um aporte. Alguém cuidou de você, é um aporte. Então, existem milhares de tipos de aportes e benesses, tá? Então, esse é o aporte direto, a gente enxerga ele, ou seja, a gente tem a chance de enxergar ele, né? Tem gente que mesmo recebendo não enxerga ainda. E o indireto, eu poderia colocar como sinônimo desse indireto, recurso. É um aporte que, na verdade, ele é um recurso. Ele exige de você que você amadureça. Então, olha só. De acordo com o que eu coloquei aqui, ó. O indireto, os desafios capazes de tirar a consciência da zona de conforto. Enquanto catalisadores recinológicos, ou seja, para ajudar a pessoa a fazer reciclagem,
e autoevolutivos, para a pessoa acelerar o processo evolutivo dela, né, oportunizando o aprofundamento da autopesquisa. Estão associados a crises existenciais, ocasionadas por quaisquer contratempos, doenças, perdas financeiras, revés profissionais, termos de relacionamento. E é exatamente, eu poderia dar o exemplo do que a gente está vivenciando agora, né? Tá, todo mundo agora só se fala dessa questão do coronavírus. E aí a gente tem que começar a pensar o seguinte, associando ao mito, né? O mito de não ter recebido aporte. É impossível. Até essa crise agora, ele exige que a gente repense a área financeira, que a gente repense a convivialidade. As pessoas têm que ficar no mesmo ambiente e, às vezes, os atritos podem aumentar. Então, é a oportunidade da gente ver que a gente precisa amadurecer mais. Ah, mas fulano está me irritando. Ah, não. Você que não compreendeu fulano. Então, a gente se irrita porque a gente quer. Então, aquela pessoa, ela denuncia para a gente onde a gente tem imaturidade. Ela denuncia onde a gente não tem gratidão. Ou ela denuncia onde a gente não compreende algo. Então, é importante que a gente enxergue que existem oportunidades, né, de aprender a ser grato até pelas pessoas que exigem a gente. Porque se a gente se desequilibrou, a responsabilidade é nossa, não é do outro. E com certeza, com essa crise mundial que afeta todo ser humano, nós devemos ter, então, trabalhar muito essa omnigratidão, né, Leonardo? Porque, afinal, é uma crise que vai gerar as crises de crescimento, né? Em relação à onomaturidade pessoal. É verdade, Miriam. Você vê, todo mundo está, a maioria das pessoas, né, está dentro de casa e a pessoa tem que pensar o que é que ela vai fazer, ela tem que ver se ela está angustiada, ela está entediada, se ela está se sentindo deprimida. Então, se a gente está se sentindo deprimido ou isolado, isso mostra que a gente poderia ter feito mais amigos, a gente poderia ter investido mais tempo nisso, mas às vezes a gente investiu só no trabalho. Então, tem muita gente angustiada porque está sozinho, mas sozinho é meio estranho, porque intrafisicamente, né, a gente pode estar sozinho na casa, mas extrafisicamente tem um monte de gente. Então, a gente poderia trabalhar o parapsiquismo e começar a perceber o extrafísico. Certamente, a gente vai ver que a gente não está sozinho. Né? E fora isso, às vezes, essa situação toda indica que a gente precisa investir nos amigos intrafísicos também. Então, é doar tempo para conversar com as pessoas, é participar de atividades sociais, logicamente, com respeito, com exemplarismo e tudo mais, nada que vai prejudicar a gente ou outro. Então, tem muitas situações que vão aparecer nessa crise que a gente está vivendo agora. Então, a gente pode pensar no nível de respeito que a gente tem ao outro ser humano nessa crise, se a gente sai, os cuidados que a gente tem quando a gente efetivamente precisa sair, se a gente pode estar sendo um veículo de contaminação ou outro, ou não. Então, isso tudo a gente tem que pensar nesse cenário. Quanto eu somo efetivamente em prol da comunidade, né, da grupalidade sadia, e o quanto eu onero essa grupalidade. Tudo isso a gente tem que pensar. A professora Rita quer fazer uma pergunta. Por favor, Rita. Parabéns, Leonardo, pelo excelente tema que você está desenvolvendo. Você desenvolveu essa autopesquisa e que vem contribuir esse repensar do momento que nós estamos passando agora. Você já falou um pouco, mas na sequência aqui, você falou agora, eu gostaria que você abordasse o item emocionalidade também. Aonde? Na página 3, depois de aporte, a emocionalidade. Ah, ok. Já vi aqui, obrigado. Então, a emocionalidade, eu vou ler aqui, tá? Emocionalidade, há posturas e emoções antagônicas ao sentimento de gratidão, ao modo da agressividade, impaciência, indignação, raiva, reclamação, revolta, desânimo, depressão e auto-vitimização. Então, a reflexão aqui é que eu fiz mais ou menos com outras emoções, mas assim, imagina uma pessoa que está sentindo muita gratidão, que ela está grata por ela estar nessa oportunidade dessa vida, por ela ter um espaço onde ela mora, ela tem uma possibilidade de estudar, de ler, de escrever, ela está grata porque ela tem um parceiro, uma parceira, ela tem muitas situações de gratidão. E cheia de gratidão, ao mesmo tempo, ela sente indignação. Então, ou raiva, ou revolta, ou impaciência, ou ela se torna agressiva. Nesses momentos específicos que a pessoa está agressiva, impaciente, com raiva, que seja, ou se vitimizando, ela não tem gratidão naquele momento, ela não está sentindo essa emoção. Porque essa emoção, se ela existir, essas outras emoções patológicas, imaturas, elas naturalmente desaparecem. Então, se eu estou cheio de gratidão,
eu não tenho como ficar sentindo raiva de ninguém. Então, eu tendo a compreender mais as pessoas. Então, foi nesse sentido um contraponto, né? Claro que a proposta é que a gente chegue num cenário íntimo de estar grato a tudo, né? Que é a ideia do verbete, omnigratidão. Mas estamos no processo evolutivo. Em alguns momentos, a gente tem as nossas imaturidades. E aí é que a gente pega exatamente esse contexto, se irritou com alguém ou ficou indignado com esse cenário que está acontecendo agora. O político A fala uma situação, o B fala outra. Você fica indignado com um. Então, assim, qual o nível de empatia que a gente tem? Qual o nível de compreensão que a gente tem? Então, isso tudo vai dizer se a gente está grato ao cenário que a gente está vivendo e o que a gente pode tirar de melhor desse cenário, ou se a gente vai ficar só reclamando, só indignado, só passando para frente negatividade. Então, por exemplo, às vezes a pessoa escutou algo e ela está fanática com aquela situação e está só passando, criticando, bota no Facebook, bota no WhatsApp a indignação dela. Ela está contaminando as outras pessoas e isso mostra uma falta de gratidão, uma falta de compreensão pelas imaturidades dos outros. Às vezes o político A foi imaturo mesmo, às vezes o B também foi imaturo. Então, isso tudo é para a gente pensar. Eu estou usando esses exemplos que a gente está vivenciando agora, mas a ideia é que a gente possa ampliar para a nossa pesquisa pessoal. Ficou indignado? Traz, vai refletir sobre aquilo, por que que desequilibrou, por que que aquela pessoa conseguiu tirar você do sério. Então, isso tudo faz parte de a gente trabalhar e aprofundar a nossa auto-pesquisa. E nesse processo do sentimento de gratidão, existe também os deslizes, digamos assim. A gente fala assim, ah, de novo pisei na jaca, né? Você está naquele processo, ah, eu estou sentindo, estou grata, hoje eu digo que eu estou, assim, sinto muita gratidão. De repente, dá aquele desânimo ou um sentimento de indignação com alguma coisa, pronto. Aí você já caiu no gráfico de novo, né? Então, é todo um processo, esse processo da gratidão até chegar na omnigratidão, leva um tempo, né, Leonardo? É verdade, eu acho que vai levar um bom tempo, né? Porque, assim, eu imagino que a omnigratidão completa seja coisa lá de evoluciólogo, serenão, assim, das consciências que estão mais evoluídas, né? Numa escala, vamos dizer assim, numa escala de um, né? Da primeira série até a décima série, as consciências que eu acho que já vivenciam isso mais, com mais frequência, eu acho que é quem está na sétima, da oitava série, na décima série. A gente aqui vai sentindo um pouquinho mais, um pouquinho menos, mas a tendência com o tempo e investindo na autopesquisa, na reeducação íntima, né, de ficar em silêncio às vezes em vez de falar besteira ou falar algo sem pensar, eu acho que isso é uma conquista pouco a pouco, né? E é como está lá no aporte, né, aporte indireto lá que eu coloquei, né? As pessoas, as situações que exigem a gente, elas denunciam, elas mostram para a gente aonde a gente precisa melhorar, que a gente está imaturo naquele cenário. Então, Rita, eu concordo com você, é exatamente um processo gradativo, não é para a gente pensar só no resultado e esquecer que tem uma caminhada aí, que tem altos e baixos nessa caminhada, já a gente amadurecer efetivamente, conquistar. Estamos no processo. Ok. Uma pergunta de Porto Alegre. Qualificaciologia, página 3, item 7. Poderias comentar a autorresponsabilização? Obrigado pela pergunta. Essa pergunta eu coloquei, essa qualificaciologia foi uma parte do verbete que eu gostei muito de fazer. E eu acho que aplicar isso aqui na minha experiência pessoal me ajudou muito a identificar muitos amparadores, aí me desassediando nesse cenário. A gente acha que a gente está isolado e a gente vê a quantidade de gente que ajuda a gente. A gente enxerga que os amparadores extrafísicos, né? Os conscientes que estão em outra dimensão, que não tem corpo físico, que o quanto que várias análises elas ajudaram a gente nem tinha percebido. Então, isso tudo, essa parte foi bem legal. E a autorresponsabilização, eu vou ler ela antes, tá? E vou explicar ela depois em detalhe. Autorresponsabilização. Levantar hipóteses das etiologias multiexistenciais dos contextos negativos atraídos. Ou seja, a gente não está passando por uma dificuldade, ou a gente não passa por uma dificuldade, por uma crise de graça. Existe um histórico anterior. E aqui, quando eu boto a etiologia, eu estou falando exatamente da origem, né? Multiexistencial, eu estou falando que pode não ser só dessa vida, pode ser de várias existências, de várias vidas anteriores. Então, às vezes, a gente não tem uma explicação por uma crise ou para uma dificuldade que a gente está passando aqui, nessa vida. Mas essa explicação está em outra vida. Se a pessoa desenvolveu parapsiquismo, às vezes ela vai conseguir identificar e mapear isso.
Se não, uma reflexão, na minha hipótese, é que nada acontece por acaso. Né? Eu falaria uma frase assim, que talvez seja mais impactante, é inexiste injustiça. Então, qualquer cenário que a gente passa, ele reflete, ele remete uma situação anterior. Vou dar um exemplo. Vamos dizer, uma pessoa que fuma. Uma pessoa que fuma, e hoje em dia ela já sabe que não é nada saudável, não tem nada de positivo nisso, ela constrói um futuro para ela. E esse futuro pode passar uns apertos. Ela fala, não, foi azar. Ah, não, foi punição. Não foi nada disso. Foi a atitude de fumar durante 1, 2, 5, 10 anos, que gerou um desequilíbrio pulmonar ou físico, ou o que seja. Então, a gente é responsável por todas as crises, todos os contextos negativos. Ah, mas fulano me prejudicou. Sim, mas por que você se colocou nesse cenário? Por que você se aproximou dessa pessoa? Por que você se colocou num teatro que outro te prejudicou ou falou mal de você? A responsabilidade é nossa. E aí eu continuo aqui na frase. Então, vou lá. Levantar hipóteses das etiologias multiexistenciais dos contextos negativos atraídos ou pendengas com determinadas com sim. Às vezes, a gente não tem afinidade com a pessoa. E, às vezes, nessa vida, a pessoa não fez nada. E a pessoa continua te tratando mal. Será que a gente não prejudicou a pessoa em outra vida? Levantar essas hipóteses ajuda a gente a aprender a conviver melhor com as outras pessoas. Porque, às vezes, a gente está num ambiente de trabalho ou num ambiente de voluntariado. Por mais que você sinta um desconforto em relação àquela pessoa, isso mostra que tem algo que a gente precisa amadurecer. Então, continuando. Pendengas com determinada consim, visando ampliar a lucidez sobre as omniconfluências holocármicas e qualificar as interrelações. Então, quando eu estou falando de confluência, omniconfluência, é exatamente esse exemplo que eu dei, né? Do cigarro. Né? A gente constrói o nosso futuro. Então, por exemplo, uma pessoa que guarda a mágoa de alguém é como fumar um cigarro. Ela está fumando aquele cigarro lá, 2, 3 cartelas, dependendo da intensidade dessa mágoa, até mais. E isso constrói um futuro. E ela pode desenvolver uma doença em cima disso? Poderia. Ah, foi o azar? Foi o acaso? Não, foi uma consequência dela não ter feito a autopesquisa dela, dela não ter trabalhado para se reeducar naquela emoção. Então, ela poderia deixar trabalhar para perdoar o outro, para se sentir bem consigo, porque ela está se intoxicando. Então, por exemplo, quando eu sou anticosmoético, ou seja, quando eu faço algo errado, né? Eu dei a volta em alguém, ou eu falei mal de alguém, eu estou construindo um futuro em cima dessas ações. E, às vezes, o cenário vai ser negativo. Então, o que eu estou querendo chamar a atenção é que nós, cada um de nós, nós somos responsáveis por tudo que acontece na nossa vida. Seja o positivo, que você foi lá, fez exercício físico, você está construindo um futuro, a princípio, melhor. Você se alimentou bem, você pensou melhor dos outros, você fez assistência. Então, nisto, cada um tem uma sequência de ações positivas e imaturas que vai construir o futuro ali na frente, que eu chamo de omniconfluência. Eu estou escrevendo um verbete, eu até já mandei, que chama omniconfluência evolutiva, que é exatamente para aprofundar mais ainda esse assunto. Né? Mas a ideia é exatamente essa. Somos responsáveis por tudo e não podemos responsabilizar ou culpar ninguém de nada. Porque quando a gente culpa o outro, o que é que acontece? Eu coloco a chave do meu bem-estar íntimo na mão da outra pessoa. E quando eu trago a responsabilidade para mim, eu tenho condições de resolver o cenário. A chave está na minha mão. Eu posso resolver. Eu não preciso que o outro me perdoe, ou eu não preciso que o outro faça algo para que eu me alivie na minha mágoa. Eu preciso fazer isso antes. Porque o outro pode ficar com raiva de você ou te culpando durante 5 vidas. A gente vai ser refém disso? A gente tem que pensar nisso tudo. Perfeito. Quer dizer, sempre serão as nossas escolhas que vão determinar a nossa vida, né? Exatamente. Autoresponsabilização, perfeito. Agora uma pergunta de Itupeva, São Paulo. Ela te parabeniza pelo excelente e inspirador verbete. E pergunta, na ciclologia, página 2, primeira linha, poderia exemplificar o ciclo de assistências realizadas conduzindo ao detalhismo gratulatório? Sim. Obrigado pela pergunta. Eu coloquei essa ciclologia, né, em cima das minhas experiências pessoais. Eu tive a oportunidade de ministrar muitas aulas e itinerei bastante. E o que eu fui vendo ao longo dessas assistências, dessas aulas, desses cursos, é que eu comecei a perceber cada vez mais detalhes. Eu comecei a perceber
situações que eu não percebia antes. Então, por exemplo, vou dar um exemplo mais simples, assim, às vezes você está conversando com alguém e você está só conversando com a pessoa, você não está observando a expressão dela, você não pegou e exteriorizou energia para fazer uma leitura e ver o que você pode ajudar na pessoa, você não observou o comportamento gestual, as palavras que a pessoa utiliza. Então, quanto mais a gente vai fazendo assistência, quanto mais a gente olha para o outro, quanto mais a gente quer ajudar, mais a gente vai ficando especialista em ler os detalhes do set, né, do cenário interassistencial. Então, esse detalhismo ele vai aumentando, né? A gente vai aprendendo cada vez mais a enxergar situações que a gente não enxergava antes. Às vezes, é um objeto que está no ambiente, que tem uma energia que está em troca, né, um bagulho energético, né, e que se você percebeu, você tira ele do ambiente, é um detalhezinho, às vezes é um chaveiro. Você tirou ele do ambiente, melhorou a energia do ambiente, melhorou o desassédio, em relação àquele ambiente ou que estava atrapalhando ali o fluxo de energia. Então, tem N cenários que a gente pode ir ampliando esse processo de ser detalhista nessa situação. E aí, naturalmente, quando a gente vai fazendo assistência, essa gratidão vai aumentando, você vai enxergando mais, né? A gente vai podendo ter ferramentas para ajudar melhor o outro. E interessante que quanto mais detalhista, mais aumenta o alcance da sua cosmovisão. Verdade. Perfeito. É uma aparente contradição, mas é a realidade. Em tecnologia, página 2, final da segunda linha, poderia explicar como fazer a técnica de identificação de todos os aportes colhidos desde a Ressoma? Tá. Esse daí eu posso até linkar com a página 3, lá na qualificaciologia, que eu botei aqui, ó, tanto o item 1 quanto o item 2, eles têm relação com isso. Então, qual é a ideia dessa técnica? Na verdade, é a pessoa pegar, separa um tempo, uma hora, duas horas, e desde que você nasceu, mesmo que você não lembre, você vai listar seus amparadores, né? No caso dessa técnica aqui é essa, né? Listar todos os aportes colhidos desde a Ressoma. Você vai listar todos os amparadores, tudo que você recebeu de benesse, né? Então, você vai identificar lá. Não tem como fugir de pai e mãe ou dos cuidadores, né? Mesmo que você não lembre. Imagina a quantidade de horas que foi investido na gente. Quantas vezes trocaram sua fralda, te deram a comida, a pessoa fez a comida, a pessoa te ajudou a dormir, te distraiu, brincou com você. Então, a gente tem muitas mil horas que foram investidas na gente e a gente nem pensa nisso. Então, a gente pensar que às vezes foram 5, 6, 7, 10 mil horas investidas, a gente fala assim, caramba, eu valho a pena e eu posso ajudar as outras pessoas nisso. Então, o nível de gratidão ele tende a aumentar. Então, eu acho essa técnica muito rica, porque aquela pessoa que está reclamando, aquela pessoa que está se vitimizando, que acha que ninguém ajudou ela, isso cai por terra, pelo menos racionalmente. Mesmo que a emoção ainda não acompanhe isso, eu acho que é o primeiro passo para a pessoa começar a resolver, né, essa imaturidade de achar que ela não vale, que ela não presta, que ela se desvaloriza, ou se vitimiza, ou reclama. Agora uma pergunta de Foz do Iguaçu. Ele pede se você pode comentar ou compartilhar como foi o antes e o depois do processo de vivências gesconológicas com a autora do livro Diário da Autocura e também suas vivências de gratidão. Ok. Então, obrigado pela pergunta. Já agradeço a pergunta de antemão. Estou com o livro aqui do lado. Foi a oportunidade até de eu falar dele. Eu ia comentar em algum momento. A Bárbara... Ele está na bibliografia, né, Leonardo? Está na bibliografia. Obrigado, Miriam. A Bárbara ela foi minha dupla, né? E ela desenvolveu um câncer e teve todo um processo de aprendizado dela, para ela, né, em relação a essa crise. Foi uma crise, por mais que as pessoas, né, se você pensar e falar isso para alguém, para a maioria das pessoas, vão falar que isso é negativo, isso é ruim. Foi uma crise extremamente positiva. Ela amadureceu drasticamente em relação ao processo evolutivo dela. Eu tive a oportunidade de amadurecer muito em relação a isso, né? E a gente até brincava assim, né, do processo de gratidão. Eu falava que era grato por estar aprendendo tanta coisa, por estar sendo útil, e ela fala, não, eu sou grato que você está me ajudando. Então, esse senso de gratidão ajudou muito, né? E você vê, é uma crise que ela, que era workaholic, né, que não parava para fazer autopesquisa, tinha lá umas brigas, né, um processo de mágoa com a família, com o pai, né, com a família relacionada à família paterna,
E aí essa crise toda fez com que ela parasse para refletir. E ela reconciliou, resolveu tudo isso, resolveu escrever o livro, né? Eu fiquei com a 11 dias antes dela dessomar, né? A gente entregou o livro para editar, né? Para editora. E eu fiquei com a responsabilidade de revisar o livro. Isso também eu sou grato a isso, porque me ajudou muito a ler, a rever, a pensar as formas de escrita. Então, eu posso listar muitas coisas de gratidão nesse cenário, né? E extrafisicamente, né, dentro das minhas percepções, ela está super bem. A escrita do livro ajudou muito. A forma como ela lidou com esse cenário ajudou bastante. Então, é muita gratidão. Se ela tivesse continuado a trabalhar e viver sem passar por essa experiência, talvez ela não reconciliasse, talvez ela não investisse no trabalho energético, que ela teve que investir bastante, talvez ela não reeducasse em outros traços e comportamentos. Então, a crise ajudou ela a aprender sobre muitos traços, né? E é isso que a gente tem que começar a pensar. As crises, elas são positivas. Não que elas sejam positivas, a gente tem que aplaudir ela. A crise, ela denuncia algo que a gente não fez antes. E a crise é uma oportunidade da gente reciclar, da gente enxergar o que a gente não está funcionando bem e o que a gente está errando efetivamente. Então, ela é bem-vinda e a gente precisa olhar ela com os outros olhos, né? Senão a gente só vê o negativo e fica fixado nisso. E aí nem os amparadores intrafísicos, nem os extrafísicos conseguem ajudar a gente. Em questionologia, na página 6, na primeira linha, ele diz o seguinte: o verbetógrafo comenta sobre os aportes recebidos desde a ressoma, mas, se possível, compartilhe os efeitos e aportes recebidos após a chegada aos institutos de pesquisas da Conscienciologia. E como foi a sua chegada rumo à docência Conscienciológica? Ah, ok. Foi muito positivo. Eu já dava palestra, já falava sobre assuntos assim, né, de espiritualidade antes. E quando eu vi o nível de lógica, de autonomia que tem dentro da Conscienciologia, isso realmente me chamou a atenção. E eu fiquei muito interessado, né? Então, eu cheguei muito pela questão da lógica, da coerência que eu via dentro do que eu ia lendo. Aos poucos, eu fui desenvolvendo as percepções e tudo mais. Qual foi o final da pergunta, Miriam? Ele pede que você fale sobre os aportes, os efeitos dos aportes recebidos após chegada na CCS, e como foi a sua chegada na docência Conscienciológica. Obrigado, Miriam. Então, foram muitos aportes que eu tive e muitas pessoas me ajudaram. A questão da docência foi um cenário de muita crise, né? Não pela... Eu até gosto de dar aula, eu tenho facilidade, mas o que eu fui vendo que dava problema toda vez que eu ia, para chegando perto da docência, dava um problema. Então, isso aconteceu, né, no IPC, isso aconteceu na ARAC, depois isso aconteceu na Comunicons. Eu falei assim: não, então eu que tenho algo para amadurecer. Claro que estou contando aqui da forma mais simples, né? Isso durou aí 1, 2 anos, até eu conseguir entender esse cenário e conseguir reeducar. Então, tinham várias... Essa crise me mostrou o quê? Tinham vários traços que eu tinha que trabalhar antes dessa condição. Não era falta de habilidade na didática, na docência. Era exatamente, às vezes, o nível de arrogância, o nível de agressividade. Então, eu tive que trabalhar outros traços para que, depois que eu reeducasse isso em algum grau, eu conseguisse chegar para ter o mínimo de exemplarismo para poder estar dando aula dentro do processo da Conscienciologia, que eu acho que tem uma relação muito grande com teática, né? Os professores que têm mais teática, eles vão ter um nível de atuação ou de impacto assistencial maior, né, pela teática, né, porque ele faz o que ele fala, ele coloca em prática, ele tende a fazer, ele testa, ele está fazendo força. Não é que ele consegue fazer tudo, mas ele já está investindo muito. Então, o processo de docência me ajudou muito, foi uma crise muito rica para mim. Eu aprendi bastante nesse cenário e já tem alguns anos que eu dou aula aí, e isso ficou para trás, ficou aprendizado desse processo. A professora Rita quer fazer uma pergunta. Leonardo, professor Leonardo, gostaria que você falasse na página 2 do paradoxo de grandes benesses reciclogênicas poderia vir de quem mais nos onera. Ah, ok. Obrigado pela pergunta. É um paradoxo que eu achei bem interessante, porque eu já passei por várias, todo mundo passou, né? Por várias situações que alguém onera a gente, ou que alguém desqualifica a gente, ou que alguém fala mal,
E isso, às vezes, no primeiro momento, a gente pode ficar indignado, com raiva e tudo mais, mas isso denuncia para a gente que a gente está imaturo. Então, se aquele cenário ele foi construído, quem construiu foi a gente. E aí, uma coisa interessante é que a gente, cada um de nós, sempre é o protagonista daquele teatro. Né? Tem os coadjuvantes, e essa pessoa que, às vezes, te desqualificou, que falou mal, que fez uma fofoca, que te prejudicou, que te onera, que é o chefe, quem seja quem for... ela está denunciando onde a gente não funciona bem, mas ela é um coadjuvante. Você é o protagonista, você se colocou no cenário, você atraiu aquelas pessoas, você atraiu aquele contexto. Então, eu já passei por várias situações, nas primeiras vezes, nos primeiros momentos, às vezes é uma indignação, mas depois você para refletir. Eu já parei para listar, por exemplo, em uma situação que aconteceu, que eu achei que eu fui prejudicado, eu fui lá e fiz uma listagem, e aí eu listei no laboratório aqui do CAEC, 47 motivos que eu contribuí, né, que eu confluí para aquela situação acontecer. Então, aquela pessoa é um mero coadjuvante, né, e a gente é o protagonista do cenário, a gente criou o cenário, a gente construiu aquele cenário com ações, com pensamentos, com sentimentos, com energia, com gestuais, com hábitos, com rotinas inúteis ou úteis. Então, a gente tem que começar a pensar nisso, a responsabilidade é nossa. Então, a gente já tira o outro do cenário. Não faz mais diferença se quem prejudicou foi A ou B. A pessoa denunciou algo, na verdade, a gente mesmo denunciou algo para a gente diante daquele cenário. Verdade. Esse foi o paradoxo. Na mesma sequência do paradoxo, o outro que você coloca também tem relação com esse que você acabou de falar, que é sentir gratidão pela consciência assediadora. Esse paradoxo, né? Imagina o seguinte, imagina que tem uma consciência intrafísica ou extrafísica que ela está lá te desgastando, ela te onera, seja se for intrafísica, ela fala algo que te agride, né, se sente ofendido, ou ela aperta lá onde tem a ferida e as pessoas gritam, a gente grita na hora que aperta, e isso está mostrando para a gente que a gente está muito sensibilizado, muito sensível diante de uma pessoa, né? Qualquer coisa que o outro fala e tira a gente do sério, qualquer outra coisa que a pessoa fala desequilibra a gente. Então, a responsabilidade é nossa se o outro vai desequilibrar a gente ou não. Então, essa pessoa está mostrando para a gente onde a gente precisa refletir melhor, onde a gente precisa compreender melhor, onde a gente está deficiente na nossa pesquisa pessoal. A mesma coisa com as consciências extrafísicas, né? Às vezes, a gente está sentindo lá uma pressão, uma sobrecarga. Essas consciências estão denunciando para a gente precisa trabalhar mais energia, que a gente precisa ter uma prática mais frequente com esse trabalho de energia, até a gente dominar as energias. E aí essa consciência vai servir muito, né, de aporte, vamos dizer assim, né, de recurso para denunciar que a gente estava frágil, que a gente não estava expert naquela área, no caso aí do exemplo, do trabalho de energia. Então, naturalmente, a gente vai sentir gratidão. Aquela consciência uniu a gente, mas ela exigiu da gente que a gente amadurecesse. Então, é nesse sentido que é o paradoxo. Quem exige da gente, né, quem onera a gente precisa começar a pensar melhor. Por exemplo, cenário atual. Né? A gente vê um cenário delicado nesse meio do coronavírus. Né? As pessoas nervosas, pessoas os políticos, um agredindo o outro. Né? As pessoas defendem um, defendem o outro. E, na verdade, assim, o que a gente pode fazer para compreender esse cenário sem ficar indignado? A gente está num processo evolutivo. Dentro do processo evolutivo, naquela escala que eu falei aqui da primeira série até a décima série, a gente está mais ou menos na segunda série para a terceira. Da segunda para a terceira série é o início do processo. É natural que as pessoas sejam fanáticas? Sim. É natural que as pessoas fiquem indignadas? É natural que os políticos sejam corruptos? É natural que as pessoas deem as voltas umas nas outras? É natural que se jogue o lixo na rua? É natural que ande no acostamento com o carro? Então, isso tudo é natural. A gente está na segunda série para a terceira. Então, isso é natural. Ou a gente compreende, e a gente se desassedia disso, compreende que é um cenário de aprendizado, né? São os testes da sociedade, do grupo, da pessoa. Ou a gente fica reclamando e aí a gente fica presa nessa série, repetindo de ano. Aí a gente vai ficar repetindo de ano. Ou a gente muda as ações diante desses cenários, ou a gente repete ações imaturas, e vai repetindo de certo. Nós temos duas opções, né? Ou entrar nesse óleo pensene, ou você trabalhar mais energia, você se fortalecer,
e você pensar de maneira mais positiva e tentar manter a lucidez nesse momento. Obrigada. É verdade, Rita. Você vê, está falando uma coisa importante, que todos nós, né, aquela história do pensene, né, pensamento, sentimento e energia. Então, a gente está o tempo inteiro pensando. Né? A gente está pensando em coisas positivas ou negativas? Que emoções que vêm com isso? Quando a gente pensa algo negativo de alguém, que emoção que vem? Normalmente é uma emoção que não é saudável. Você ficou com raiva, você ficou revoltado. E aí, que tipo de energia que você está gerando em você? Porque essa energia, às vezes, é tóxica. E a gente está se auto-intoxicando quando a gente está pensando mal do outro. Quando a gente está pensando mal da gente também. Então, a gente tem que pensar o seguinte, para melhorar a imunidade, né, que está essa, a moda da imunidade, pense melhor dos outros. Sinta melhor, reduza seus pensamentos, seus sentimentos. Porque isso vai gerar um campo de energia, né, uma energosfera, uma psicosfera mais saudável. E isso pode ajudar a melhorar a imunidade. Por quê? Porque ela vai, não vai onerar o físico. Quando eu fico pensando mal de alguém, ou com raiva de alguém, às vezes eu estou onerando lá meu centro de energia. Né? Às vezes o cardio chakra, que a gente chama, né, que está na altura do coração ali, está sendo onerado. Daqui a pouco a pessoa desenvolve uma doença cardíaca porque não se permite sentir emoções mais saudáveis e está repetindo emoções negativas. Então está na nossa mão esse cenário. Então pensar melhor, sentir melhor, claro que não é de uma hora para outra que a gente vai conseguir fazer isso. Mas em 6 meses, em 1 ano, fazendo uma pesquisa, reeducando a gente muda sensivelmente. E muito EV, né, Leonardo? Muito EV. Muito estado vibracional. Exatamente. Agora, perguntas de Curitiba. Mega Pensenologia, página 1, primeira linha. Omnigratidão, autodesassédio de interrupto. Ele diz, pelo visto, a omnigratidão é uma das pedras de toque para a desperdicidade. Quais as suas outras dicas para podermos alcançá-la ainda nesta vida intrafísica atual? Obrigado pela pergunta. Eu realmente acho que desenvolver gratidão ajuda muito no desassédio e acho que a consciência que é desperta, o desassediado permanente total, é a pessoa que não se assedia mais, né? Deixa eu explicar um pouquinho. A pessoa que não fica irritada, ela não fica lá indignada, revoltada, ela não é fanática. Então, tem N fatores que a gente pode investir nisso. A gratidão é um desses viés, eu acho que é um viés importante. Um outro viés importante... eu acho que a gente precisa trabalhar empatia, tá? Por quê? Porque se a gente se coloca no lugar do outro, a gente consegue evitar que a gente se assedie. Então, às vezes, a pessoa está agindo de uma forma, é uma forma, às vezes, absurda, mas qual o raciocínio daquela pessoa? Como é que foi a infância dela? Por que uma pessoa tem esse tipo de raciocínio? Então, empatia é um ponto importante. Outro ponto que eu acho que é fundamental para o processo da desperticidade é exatamente... quem está dirigindo o carro? O que eu estou querendo dizer com isso? A gente vive num planeta que é o planeta do psicossoma, ou seja, do corpo emocional, das emoções. E as pessoas são do emocional. Né? Às vezes elas usam até o racional para falar, se expor, às vezes muito bem, mas quem está mandando ali é o emocional. Então, quem dirige o carro é emocional. Quando a gente está no emocional, na maioria das vezes que a gente ficou lá no emocional, a gente acertou e errou. Na maioria das vezes, para não dizer quase 100% das vezes, a gente errou. Então, eu acho que um ponto importante para o processo de desperticidade é exatamente essa virada. O mental soma, o raciocínio, o discernimento que tem que dirigir o carro. O emocional, ele é importante. Ele não fica trancado na mala do carro. São aquelas pessoas que não sentem nada. Isso não é saudável. Então, o psicossoma, o corpo emocional, ele está ali do lado, né? Ele é o copiloto, vamos dizer assim. E ele denuncia onde a gente precisa amadurecer, mas quem dirige o carro sempre é o corpo emocional. Então, eu acho que um ponto importante é a viragem mental-soma, do psicossoma, perdão, para o mental-soma. Então, o racional, ele tem que mandar, o discernimento, ele tem que mandar. Então, acho que são dois tópicos a mais aí importantes nesse processo de dispersidade. Além, posso acrescentar mais um, que a Miriam falou há pouco tempo. Muito estado vibracional, dominar as técnicas energéticas, tem as 40 manobras energéticas, então se tornar especialista, autodidata nesse cenário, aproveita que está em casa isolado, ó, lê lá as 40 manobras, tendo projeciologia, começa a praticar isso até a gente ficar expert e dominar esse processo energético. Sem um domínio mínimo do processo energético também não existe dispersidade.
A conscienciologia nos oferece, não é, Leonardo, muitas técnicas e muitos recursos. Na Fatologia, página 1, sexta linha, ele diz o seguinte: ao invés de xingar e pensar mal, como devemos mostrar gratidão aos desafetos e aos percalços evolutivos? E o que fazer quando os nossos detratores seguem falando mal de nós? É uma situação difícil, isso não é simples de lidar. Claro que deveria ser muito simples, porque quanto mais simples for, é que a gente está mais amadurecido, né? E se a gente está muito indignado ou revoltado com isso, a dificuldade é nossa. A gente está mostrando a nossa imaturidade nesse sentido. Não é fácil sentir gratidão pelos desafetos, mas eu acho que a gente tem que ver os pontos positivos disso, né? Então, é aquela pessoa que te onera, mas ela te ajuda a você compreender algo. Então, o exemplo que você falou, é uma pessoa que continua falando mal da gente, mesmo que a gente já tenha abordado, conversado, tentado minimizar um cenário, vai que a gente errou mesmo, ou não, mas assim, a gente tentou atuar, e não adianta nada, a pessoa continua falando mal. Eu diria o seguinte: não tem o que você fazer, você não vai poder brigar com a pessoa, bater na pessoa. Então, faz a sua parte, reeduca o que você acha que contribuiu para gerar esse cenário. Às vezes essa pessoa é um desafeto do passado e ela ainda está lá cobrando uma retratação. Então é falar bem, ajudar as pessoas que estão próximas a ela, porque é uma forma, se você não consegue ajudar o desafeto diretamente, você pode ajudar as pessoas ao redor. Gradativamente essas pessoas vão ajudar nesse desassédio dessa relação com você, com o desafeto. Então tem N ferramentas que a gente pode utilizar. Mas assim, abre mão, não fica brigando com isso, é minha forma de ver esse cenário, a minha hipótese seria melhor. E tem um monte de ações para ampliar o grau de assistência pessoal, né? Então, escreva sobre o assunto. Por exemplo, o verbete que eu escrevi sobre omniconfluência evolutiva é exatamente em cima de alguns cenários, né, que me exigiram com algumas pessoas, e eu quero trabalhar minha cognição, minha forma e meu entendimento sobre esse cenário. Então, eu vou escrever um verbete para ajudar a minha compreensão, para eu criar sinapses. Por quê? Porque eu tenho que pensar um monte sobre aquilo. Então, abre mão dessa pessoa, deixa ela, abençoa ela, né, como o Valdo falava, bota ela na TENEP, né, na tarefa energética pessoal, joga energia nela. Se não faz TENEP, 5 minutinhos antes de dormir, traz ela na tela mental, exterioriza energia para ela, deseja o melhor para ela, que é uma forma da gente ir desconstruindo um histórico que provavelmente existe aí do passadão. Tá mudo, Miriam. Desculpe, agora retomando. Definologia, página 1, primeira linha. O verbetógrafo cita a omnigratidão como sendo, abre aspas, a qualidade ou estado da consciência. A omnigratidão é uma qualidade desenvolvida apenas intrafisicamente? Existe diferença na manifestação dessa qualidade multidimensionalmente? A gente pode desenvolver, independente de ser intrafísico ou não. Eu coloquei aqui com sim, eu concordo com você, porque aqui o que acontece? O teatrão evolutivo é aqui, vamos dizer assim, né? No extrafísico, se a pessoa estiver em locais imaturos, né, a gente chama de baratrosfera, locais entrópicos, degradados, vamos dizer assim, energeticamente e mentalmente, ela não consegue desenvolver isso, é muito difícil, né? Ela não sai daquilo. Às vezes a pessoa está em um local positivo no extrafísico, aí ela já sente até a gratidão. Mas o ácido de teste, vamos dizer assim, é a gente vir aqui no intrafísico, com o corpo físico, e a gente saber lidar com os cenários que acontecem, como o nosso colega falou anteriormente na pergunta, né? Como lidar com o desafeto, né? Uma pessoa que está falando mal de você e continua falando mal. Então, desenvolver a gratidão aqui ajuda um monte. Uma coisa é a gente ser desperto lá, na Comunex avançada, né? Num local positivo que não tem assédio. Outra coisa é a gente ser desperto, desassediado, permanente, total, aqui no intrafísico. Diante das dificuldades, diante de um cenário desse agora do coronavírus, a gente fica irritado com isso? A gente compreende? A gente entende que é uma consequência de como o planeta está sendo tratado? Que reflexões que a gente tem que desassediam a gente? Que reflexões a gente tem que mostra que esse cenário todo de crise, a gente pode dar benefícios para a gente ampliar nossa gratidão? Né? Então, isso tudo é para a gente pensar. Por isso que eu botei com sim. Porque a gente precisa ter esses sentimentos, ou trabalhar esses sentimentos de gratidão aqui. Aí sim, quando a gente dessomar, a probabilidade de a gente ter uma extrapolação muito maior no extrafísico dessas emoções é muito mais expressiva.
A gente pode ampliar o nível de gratidão lá, mas a gente precisa treinar se a gente realmente está passando de série lidando com as pessoas no dia a dia. De Ribeirão Preto, em Qualificaciologia, página 34. Existe algum trafar comum nas consins consideradas onerosas? Será que alguém considerado oneroso para mim pode não ser para outra pessoa? Pode-se afirmar que a quantidade de consins consideradas onerosas diminui conforme a consciência evolui? Bom, excelente reflexão. Eu concordo com você. Acho que quanto mais as pessoas evoluem, menos onerosas elas ficam. Isso não quer dizer que elas não vão criar cenários para as pessoas refletirem. Para as pessoas, às vezes, é uma impactoterapia que ela vai fazer. Mas, no geral, as pessoas que estão mais maduras, que já pensam melhor dos outros, já têm uma média de pensamento, de sentimento mais saudável, elas geram ambientes melhores, elas interagem melhor com a maioria das pessoas e elas oneram menos, elas somam mais nos ambientes, né? E, infelizmente, tem muitas pessoas que oneram efetivamente. Mas você falou uma coisa importante. Tem pessoas que, para mim, são onerosas, mas que, para o outro, a outra pessoa adora ela. Isso é muito comum. Então, isso mostra que a pessoa tem traços positivos, que, às vezes, a gente não está conseguindo enxergar e que isso pode ser um retrato, um reflexo de um histórico anterior que não está saudável, né? Então, um ponto que é importante nesse aspecto aqui, até para a gente trabalhar essa questão dos desafetos, é o binômio admiração-discordância. Eu botei o binômio duas vezes no verbete até para chamar atenção para isso. O binômio admiração-discordância é exatamente isso. Eu discordo daquela pessoa quando ela fala mal de mim, mas eu consigo enxergar que ela tem traços, força, ela tem qualidades, ela tem talentos. Então, às vezes, é uma pessoa que tem uma comunicabilidade boa, às vezes é uma pessoa que já tem um grau de assistência, mas está com um problema comigo, às vezes é uma pessoa que tem um nível de didática bom. Então, a gente precisa enxergar o que a pessoa tem de bom para que a gente possa não se assediar em relação a isso. Por exemplo, o Hitler, né, uma consciência que a maioria das pessoas pensam contra e tudo mais. Ele tinha um nível de comunicabilidade elevado. Era um talento dele. Ele usava esse talento de forma torta, ok. Mas ele falava muito bem. Ele tinha uma força presencial, ele conduziu, ele convenceu as pessoas a uma patologia. Claro que não era só ele, né? Tinha um grupo todo que estava na patologia junto. Mas isso mostra habilidades. Agora, olha o que ele fez com isso. Um monte de coisa negativa. Então, é para a gente ponderar que todas as pessoas têm aspectos positivos. Por isso, o binômio admiração, discordância. É a pergunta de Foz do Iguaçu. Na argumentologia... Não, primeiramente, parabéns pelo verbete... E ela gostaria que você ampliasse a relação entre omnigratidão e retribuiciologia. Ok. Obrigado pela pergunta. A omnigratidão, para mim, tem relação direta, expressiva, imensa, com o processo de retribuição. Porque se eu sou muito grato, é porque eu reconheço que eu recebi muita coisa, eu continuo recebendo muita coisa. Então, eu estou cheio e eu preciso dar, eu preciso doar, eu preciso retribuir para as pessoas o que eu recebi. Então, eu diria que, na minha forma de visualizar, seria improvável, impossível, alguém que está cheio de gratidão não retribuísse, guardasse tudo para si. Isso mostra que a pessoa está no egoísmo, no egocentrismo, né? Então, ela, naturalmente, quem tem gratidão vai querer que o outro se dê bem também, vai querer que o outro... se melhore, vai querer que o outro aprenda algo, vai querer que o outro se sinta melhor. Então, a gente vai retribuir, vai doar, vai ajudar. Em argumentologia, página 3, item aporte. Poderia ampliar o mega pensene trivocabular? Aporte indica meritocracia. Nesse aporte direto que eu coloquei, que a pessoa recebeu algo, tudo que a gente recebe, existe algum grau de meritocracia, né? Você não recebeu aquilo de graça, né? É aquela história, é consequência de você mesmo, né? Então, você teve ações e você recebe algo por aquela ação. Então, o aporte, ele indica mérito, ele indica que você já fez algo antes. Então, por exemplo, para ficar mais claro, vamos dizer que nasceram duas crianças. Uma família que a pessoa tem condições, que a pessoa vai poder estudar, que ela vai poder interagir, vai poder fazer um intercâmbio, e a outra família que ela nasceu numa condição lá na África, no interior da África, que não tem condições dela estudar, que é um cenário degradado, complicado.
cada um, não é que um é melhor que a outra, não é isso. Cada um está com seu histórico que faz com que a pessoa passe pelas experiências. Cada um atraiu a sua experiência. E aí uma coisa interessante, a experiência nossa é a mais rica para a gente. Tem aquele ditado que fala assim, a grama do vizinho é mais verde. Desconfie disso. O seu cenário, com seu pai, com a sua mãe, com seu contexto social, ele é o melhor para você amadurecer mais rápido. Porque se você aprende a lidar com ele, a gente se desassedia drasticamente. Então, a nossa vida tende a evoluir, a melhorar, perdão, mais rápido. Né? A gente vai acelerar o nosso processo evolutivo. Pergunta de Ribeirão Preto. Fatologia, página 1, penúltima linha. Você poderia listar alguns estímulos pró-auto-reeducação? Ok. Por exemplo, às vezes a gente vê uma pessoa tendo um exemplo, uma atitude que a gente ainda não tem. E a gente, eu às vezes fico assim, caramba, eu quero isso para mim. Né? Então, essa pessoa, um exemplo que ela está tendo ali, que às vezes ela nem percebeu que eu estou vendo aquilo, ela serviu de inspiração, de motivação para que eu queira chegar naquela condição de maturidade ou de equilíbrio, seja o que for que a pessoa está dando um exemplo. Né? Então, esse seria um estímulo para a auto-reeducação. Outro estímulo que eu vejo, assim, a gente pode listar ou criar até estímulos. Por exemplo, imagina a gente estar numa condição que a gente está bem o tempo todo, intimamente, né? A gente está pacificado, né? A gente consegue entender os cenários. Então, isso para mim é um estímulo para a reeducação. Eu quero essa condição para mim. Eu quero estar num cenário ou num contexto que, independente do que aconteça ao meu redor, eu possa manter um equilíbrio, uma tranquilidade. Claro que isso é um trabalho de longo prazo, mas é um fator, é um estímulo motivador. Outro estímulo motivador são as crises, né? Quando a gente está numa crise, seja ela qual for, como eu falei anteriormente, ela está explicitando onde a gente não foi maduro, onde a gente não enxergou algo. Não é que a gente também fez de propósito, pode ser, mas às vezes você não fez nada de propósito, você não enxergou mesmo, e aí você caiu naquele buraco, você caiu naquele teatro que a gente coloca como negativo, né? Então, as crises, elas são oportunidades para a gente enxergar por que que a gente caiu naquela crise e a gente aprender algo. Por exemplo, vamos dizer que a pessoa trabalha e ela perdeu o trabalho. Então, tem um aprendizado ali. Por que que ela perdeu o trabalho? É porque era uma contenção, era uma situação da empresa ou porque ela tinha dificuldade de interagir com outras pessoas? Vamos dizer que seja a dificuldade de interagir com os outros. Ela vai ter problemas disso em todos os cenários da vida dela, desde o cenário familiar, no cenário de trabalho, no cenário com os amigos, no voluntariado. Em todos os grupos, ela tende a criar situações, conflitos interconscienciais entre as pessoas, né? Então, essa crise vai denunciar para ela que ela precisa aprender a respeitar o outro, a forma de falar, ela vai ter que trabalhar. Então, tem N aspectos que ela precisa mudar nela. Então, ela precisa investir em se reeducar, né? No exemplo que eu dei, perdendo um emprego, né? Ou criando uma situação e criando um conflito. Então, isso denuncia para ela, e eu penso que isso é um fator motivador, né? Um estímulo para a reeducação, porque ela precisa enxergar algo que ela não funciona e ela busca mudar a forma de atuar. Pergunta de São Bento do Sul. Argumentologia. Favor expandir a seção emocionalidade. E ele diz o seguinte, os antagonismos citados impedem o reconhecimento dos aportes. Assim, na sua experiência, qual a principal técnica de autossuperação do gargalo emocional para ampliar ou qualificar a omnigratidão? Obrigado pela pergunta. Lidar com o emocional, eu acho que é o maior gargalo nosso da humanidade, né? Então, é algo que a gente precisa compreender que vai levar um tempo, né? A gente não resolve, por exemplo, uma mágoa de uma hora para outra, né? Em segundos. Isso é possível até, mas vai exigir um nível de compreensão, de auto-pesquisa, de lidar com, sentir aquela emoção várias vezes, porque elas vão vir, né? Aquela, a gente pensa na pessoa que a gente tem mágoa, que a gente está com uma dificuldade com aquela pessoa, rapidamente a emoção aumenta, né? A emocionalidade aumenta. Em geral, emoções negativas, nesse exemplo que eu estou dando, elas vão ficar exacerbadas, né? Vão ficar ampliadas. Então, assim, eu acho que é um trabalho aos poucos para a gente ir resolvendo essa questão da emocionalidade. Penso que quanto mais a gente investe em leitura, em entender os cenários, em compreender o outro, mais rápido a gente resolve o cenário. E como eu botei mais abaixo, no item 7 da qualificaciologia,
a autorresponsabilização, né, a gente assumir a responsabilidade por tudo, também ajuda a gente a não ficar onerando o outro, né? Por mais que o outro tenha errado efetivamente nessa vida e você não tenha feito nada, não foi de graça que isso aconteceu. A gente se colocou lá. Então, é como eu falei anteriormente, essa pessoa é um coadjuvante e ela denuncia para você que é o protagonista, que a gente se colocou nesse cenário. Então, um exemplo. Vamos dizer que numa vida anterior a gente tenha prejudicado uma pessoa, tenha dado a volta em uma pessoa, tenha tirado até a vida da pessoa, né? E nessa vida a gente vem e essa pessoa está lá inconscientemente, ela trata a gente com raiva, com mágoa, a gente prejudicou ela efetivamente. E a gente não fez nada nessa vida, a gente até mudou nosso comportamento, né? Nossa, a gente já se reeducou em relação à atuação do passado. Só que essa pessoa gravou aquela atuação que ela sofreu. Então a gente precisa compreender que a dificuldade, entender, né, ter empatia para entender o outro e compreender que a gente vai ter que ser mais maduro para lidar com esse cenário. Então a gente precisa criar hipóteses que possam ajudar a gente a entender as pessoas que nos oneram, né, e os cenários e os contextos que a gente vivencia que ainda exigem da gente amadurecer. Pergunta de Porto Alegre. Professor Leonardo, obrigada pelo verbete. Aprendendo com ele aqui. Poderia falar mais sobre a omnigratidão relacionada com a síndrome da dispersão consciencial e a suplantação da síndrome da priorismose? Ok, eu coloquei as síndromes aqui exatamente para uma reflexão nesse sentido, né? Quando eu falo lá da dispersão consciencial, imagina uma pessoa que está fazendo uma pesquisa ou que ela quer pensar sobre os amparadores, sobre as pessoas que ajudaram ela e toda hora ela dispersa. Toda hora é no dia a dia que seja, ela não consegue aplicar, dar cabo, né? Chegar ao fim dessa pesquisa. No dia a dia, as pessoas ajudam ela e ela começa a pensar naquilo, daqui a pouco ela distrai, vai pensar em outra coisa. Então, ela não vai conseguir aprofundar para sentir níveis de gratidão maior. Então, a dispersão ela pode atrapalhar muito qualquer autopesquisa. Então, tanto que eu botei assim, ó, a ausência da síndrome da dispersão consciencial. Porque quanto mais concentração, quanto mais atenção a gente tem, mais a gente vai perceber os pequenos detalhes de gratidão no dia a dia. E também vai ajudar para as nossas pesquisas do nosso histórico dessa vida, tá certo? Em relação à suplantação da síndrome da apriorismose, né? Pensa o seguinte: uma pessoa que tem gratidão, ela não vai chegar e já vai atropelar o outro, ser reativa. Ela vai entender que aquilo que a pessoa falou tem algo que está afetando ela, né? Então, o que que acontece? Quando a gente é muito reativo, impulsivo, isso diz que a gente está sendo direcionado, ou quem está dirigindo o carro, como eu falei anteriormente, é o emocional. E aí, o emocional dirigindo o carro, a gente facilmente vai bater o carro, né? A gente vai ter ações, ou vai ter falas que a gente vai se arrepender ali na frente. Então, a ideia é que quanto mais eu tenho gratidão, menos eu atropelo o outro. Mais eu compreendo, às vezes, até a imaturidade do outro numa fala, ou é quando eles estão até agredindo a gente efetivamente. Foi nesse sentido que eu coloquei essas duas síndromes. Pergunta de Cascavel, Estrangeirismologia, página 1, segunda linha. O discernimento full-time pode ser atingido através do desenvolvimento do mental soma? E quais outras técnicas podem utilizar no dia a dia para atingir este grau de lucidez? Eu acho que isso daí seria demora um pouquinho, né, para todos nós, né? Claro que umas pessoas vão mais rápido do que outras. Eu penso que talvez a melhor ferramenta para acelerar o processo de discernimento seja estudar bastante e fazer muita assistência. E quando eu estou falando da assistência aqui, eu estou falando de esclarecimento, né, de tarefa do esclarecimento, de TARES, né? Por quê? Porque quanto mais a gente explica para o outro algo, para o outro ser autônomo, mais eu aprendo, mais eu sedimento isso na minha cognição, na minha forma de pensar. E outra coisa que pode ajudar o discernimento também full time é a gratidão, né? Então, quanto mais gratidão eu tenho, não só pelas benesses, mas também pelas pessoas, pelos contextos de crise, pessoas que nos oneram, mais eu compreendo aquele cenário, mais eu tenho discernimento com mais frequência. Então, acho que é um conjunto de ações para a gente ampliar o discernimento. Mas eu penso que sem conhecimento é muito difícil. A gente precisa estar aberto às pessoas, às leituras, para a gente escutar
as falas, para a gente ler bastante, porque isso ajuda a gente a ampliar a nossa cognição, o nosso discernimento. Duas perguntas de Foz do Iguaçu. Você acha que a gratidão pode aumentar o nível de generosidade da consciência? Sim, eu penso que vai naturalmente aumentar o nível de generosidade. Né? Então, a generosidade, na minha forma de visualizar, ela vem depois da gratidão. Né? A gratidão, a pessoa ainda está ali, ela recebeu, ela já quer retribuir, ela já tem um sentimento, quando ela está vivenciando aquilo, super agradável, super, super desassediador. E a generosidade já é um passo além, ela já está doando, ela não está preocupada mais em receber, ela não pede nada mais para si. A pessoa generosa, ela está doando o tempo todo e ela quer ajudar o tempo todo. Então, a generosidade já implica num grau de omnigratidão já expressivo. Estou falando aqui uma generosidade top, né? Tem grau de generosidade do mesmo jeito, tá? Ela também pergunta se a escrita do Livro dos Credores pode catalisar a omnigratidão. Concordo que pode catalisar, sim. Eu também coloquei a questão dos credores na qualificaciologia, né? Na página 3 e na página 4, eu botei exatamente a questão dos livros dos credores. Então, está na página 4, no item 8 e no item 10. Eu botei lá, implantar e estudar o livro dos credores do grupo kármico com o intuito de assimilar os aprendizados advindo das inter-relações. E no item 10, hiperacuidade, repassar o dia anterior detalhadamente, registrando no livro dos credores as assistências recebidas e os respectivos assistentes. Então, essa prática parece simples, mas uma semana fazendo isso, a gente fica impactado. Quantas pessoas ajudam a gente no dia a dia que a gente não está percebendo? Inclusive, nessa época de isolamento, a pessoa que te ligou, por exemplo, e te falou alguma coisa, que te deu atenção, é uma reunião virtual, é um bate-papo virtual. Então, tem muitas situações do dia a dia que a gente interage, que a gente não está dando o devido valor, né? E não está sentindo a gratidão pelas pessoas que estão ali doando o tempo, a atenção, a escuta para ajudar a gente. Tem a ver com essa próxima pergunta de Cascavel. Como praticar o binômio admiração-discordância no dia a dia para alcançar a omnigratidão? Legal. Boa pergunta. Eu acho que isso é um trabalho que exige da gente um certo tempo, né? A gente não consegue... Eu acho que a gente ainda precisa amadurecer muito essa ideia do binômio admiração-discordância. Por quê? Porque se eu fico com raiva de alguém, ou tem gente que fala assim, ah, essa pessoa não tem nada que preste. E isso mostra que a pessoa está no emocional e que a pessoa precisa parar para refletir. Ela precisa enxergar e listar as qualidades, os talentos da outra pessoa. Então, assim, no dia a dia, a gente tem muitas oportunidades de trabalhar o binômio admiração-discordância. Então, vou dar um exemplo nesse cenário que a gente está vivenciando. Né? A gente liga a televisão ou nas redes sociais, a gente vê pessoas com posicionamentos fechados, né? Certezas absolutas. Então, assim, todo mundo que está com certeza absoluta, eu desconfio, porque a gente pode estar errado. Se a gente fosse tão maduro assim, no mínimo, a gente deveria ser desperto já. E se for desperto, não está ficando indignado ou revoltado com nada disso, está compreendendo melhor o cenário. Então, quando eu vejo uma pessoa com uma certeza absoluta, eu tento ver assim, poxa, quais são os talentos que tem por trás dessa pessoa? Então, tem gente que fala muito bem. Essa semana, ontem, eu estava vendo uma pessoa falando numa elegância enorme, mas, ao mesmo tempo, ela alfinetava outras pessoas na fala dela. Então, a gente precisa trabalhar no dia a dia, em cada contato, em cada interação, seja ao vivo, seja na internet, seja na televisão, o que seja, como a gente vai compreendendo as pessoas. Se eu for dar um exemplo mais próximo, por exemplo, dentro de casa, né? Tem o filho, a filha, a dupla, a mãe, o pai, a gente concorda com tudo ou a gente discorda de algumas coisas? Então, é natural que a gente discorde de manifestações da pessoa. O que não pode acontecer é a gente anular a pessoa, a gente discordar 100% do outro e achar que aquela pessoa não vale nada. Então, cada relação ajuda a gente a trabalhar o binômio admiração-discordância. Seria legal se a gente, cada vez que a gente estivesse interagindo ou vendo algo, a gente pudesse pensar como eu posso melhorar meu binômio admiração-discordância com essa pessoa, com essa situação, com esse vídeo aqui que eu estou vendo. Pergunta de Rio de Janeiro. Ele diz, Teoriologia, página 2, primeira linha.
os itens, a teoria da recomposição das interprisões grupo-kármicas, a teoria da convivialidade cosmoética. Pode compartilhar alguma experiência? Obrigado pela pergunta. A ideia aqui, quando eu coloco aqui a teoria da recomposição das interprisões grupo-kármicas, é exatamente dentro do tema do verbete, omnigratidão. Imagina uma pessoa que está com omnigratidão já, que ela está cheia de gratidão. A possibilidade, e provavelmente isso aconteceu, dela limpar muito o histórico de interprisões dela é alto. Né? Então, o quê? Ela sente tanta gratidão, provavelmente ela já está doando para o outro, né? Ela já está fazendo assistência, ela já está gerando uma reflexão, ela já está ajudando o outro, nem que seja energeticamente. Então, essa retribuição, né, que é consequência aí da gratidão, de ter enxergado algo, naturalmente vai ajudar na limpeza dos rastros negativos que a gente deixou no passado, dessa vida ou de outras. E a convivialidade cosmoética, eu coloquei aqui a convivialidade, que eu acho que é um ponto importante na questão da gratidão, e por quê? Eu até coloco isso na frase enfática também, né? Eu boto lá na frase enfática, eu botei assim, ó, a omnigratidão mantém relação com o trinômio discernimento, autodesassédio, compreensão, vivenciado em tempo real, servindo de parâmetro avaliador da auto- e heteroconvivialidade sadias. Eu considero que a questão da convivialidade é um ponto importantíssimo para a pessoa medir o grau de gratidão que ela tem. Então, está interagindo com as pessoas. Quem que te onera? Quem que você não tem gratidão? Quem que não desce bem, não desce de uma forma mais sadia, mais equilibrada? Então, a gente tem que começar a pensar nisso. Se alguém onera a gente, tem aprendizado ali por trás. Então, conviver cosmoeticamente com os outros, mesmo com quem desgasta, que está sendo imaturo, que está sendo deselegante, que está sendo grosseiro, que está sendo imaturo com a gente, e aprender a lidar com isso sem se desequilibrar, eu penso que é o top de linha, né? Como eu botei lá na estrangeirismologia. É o top de linha da automaturidade. Pergunta de Foz do Iguaçu, e depois eu passo a palavra à pergunta da professora Rita. Poderia comentar na página 1 a sua atributologia? Atributologia? Página 1. Página 1. Onde é que está isso? Espera aí que eu não achei ainda. Atributologia. Achei. Predomínio das faculdades mentais, notadamente do autodiscernimento, quanto à holomaturidade interassistencial perante tudo e todos. O que eu gostei dessa frase é o tudo e todos. Porque assim, a gente não pode usar como desculpa que a essa pessoa, esse cenário, essa situação. Então, a gratidão, ela é a automaturidade relacionada a tudo e todos. Então, se algo ou alguém nos onera, a gente não está sendo grato, a gente não entende, não aprofunda, não compreendeu algo. Né? Tem a ver com a resposta anterior da convivialidade. Então, assim, tudo e todos é um parâmetro para a gente avaliar o nosso nível de gratidão, de equilíbrio, de desassédio, de convivialidade. Então, por isso, tudo e todos. É para frisar bastante a importância de ser tudo e todos. É a questão do detalhismo, né? Ao máximo, né? Esgarçado ao máximo aí. Leonardo, pois não, em citaciologia, você coloca: a gratidão é a virtude das almas novas. Aí eu gostaria que você fizesse um paralelo entre virtude e gratidão. Tá. Eu gostei muito dessa frase quando eu li, dessa citação, né? Você vê que essa frase foi citada 600 anos, mais ou menos, antes da era cristã. Olha só. Essa pessoa aqui, para escrever isso, o Êsopo, né? Ele já devia ter um grau de gratidão, né? Um nível acima da média. Eu me pergunto onde uma consciência dessa está hoje em dia, em que escala, né? Em que condição ela evolutiva ela não se encontra. Né? Virtude, por exemplo, uma pessoa que tem muitas virtudes, não necessariamente ela tem nível de gratidão. Né? Mas a tendência, quanto mais essas virtudes, né, envolverem o outro, né, quanto mais elas forem para ajudar as pessoas e forem utilizadas essas virtudes para o outro, mais ela vai ter gratidão e mais ela vai tender a gerar gratidão nos outros também. Em sinologia, logo abaixo, gostaria que você falasse sobre hiperacuidade pensênica e fazer a correlação com a omnigratidão.
Tá. É, obrigado pela pergunta também. A hiperacuidade pensênica. Então, eu penso o seguinte, tem a ver muito com a questão da cosmovisão, né? Então, é a questão do detalhismo. Quanto, se eu tenho um nível de gratidão muito elevado, a tendência é que eu consiga enxergar a gratidão em N ações, comportamentos dos outros ou nos cenários, né? E isso vai exigir que eu tenha uma capacidade de aprofundamento para ler essas situações ou as atitudes das pessoas maior. Por isso, a hiperacuidade dos pensamentos, sentimentos e energia. A gente vai estar atento não só a pensar e a entender aquilo, mas também a sentir, a usar o psicossoma para entender o que vem de emoção, né? O que vem de sentimento associado à questão da gratidão. Lembrando que a gratidão, ela é um sentimento, né? Ela é do mental soma, né? Por mais que ela seja, ela é mental somática, a gratidão. Agora é uma pergunta de Ribeirão Preto. Trinomiologia, página 2, final da primeira linha. Como a consciência intermissivista pode catalisar a expansão do trinômio reconhecimento, gratidão, retribuição? Ela pode ver o verbete binômio reconhecimento, gratidão, né? Que eu tive a oportunidade de escrever, que vai ajudar também nas reflexões. Mas a ideia é, se a gente, por exemplo, o intermissivista, ele fez curso intermissivo. O que é o curso intermissivo? Ele estudou antes de vir para essa vida, de renascer nessa vida. Então, ele se preparou. Ele tem mais condições, a princípio, do que a média, que não fez o curso intermissivo, para se dar bem, ou seja, para evoluir mais rápido e ajudar os outros. Então, só o fato dele se ver como intermissivista, esse reconhecimento, naturalmente, existe uma gratidão. Alguém investiu na gente, né, para colocar a gente lá no curso intermissivo. Claro que não foi de graça, claro que tem mérito por trás disso, ok. Mas alguém ajudou a gente, né? Às vezes até resgatou a gente lá da baratrosfera, né? De locais negativos no extrafísico, e colocou a gente no curso intermissivo porque a gente tinha condições de render algo. E naturalmente, se a gente fez o curso intermissivo, se a gente entende isso, essa gratidão ela tem que transbordar para o outro, que é a parte da retribuição. Então, o intermissivista, ele necessariamente, na minha forma de visualizar, ele deveria, se ele não faz, ser extremamente assistencial nas ações, nas abordagens, na forma de falar, no esclarecimento, na escrita de verbetes. Ele tem que ser exemplarista nos cursos, na docência. Ele tem que enfrentar os desafios da vida. Então, a forma de retribuir do intermissivista é enfrentar desafios evolutivos. Porque quando a gente enfrenta desafios evolutivos, a gente está se reeducando, superando traços fardos e maturidades, e a gente está somando para o outro. Vou dar um exemplo. Tem gente, por exemplo, que fica com receio de se tornar docente. É um travão, é um gargalo da pessoa. Todos nós temos nossos gargalos, né? E se a pessoa abre mão disso, quantas pessoas que é do grupo dela que ela tinha que assistir vão deixar de ter assistência? Então, ela não está conseguindo retribuir da melhor forma. Ela pode até fazer outras coisas, mas às vezes ela se comprometeu com isso. Então, enfrentar os desafios é importantíssimo para o processo de retribuição nesse exemplo que eu dei. Ela se torna professora, ela vai, às vezes, dar aula para 500, 1.000, 2.000 consciências intrafísicas. Ela vai ajudar muito a mudar a realidade das pessoas. Então, enfrentar desafios é fundamental no processo evolutivo. Eu penso que inexiste uma programação que não tenha desafios, uma programação de vida, uma programação existencial, ou PROEX, como a gente chama, que não tenha desafios. A gente tem muitos desafios. E a proposta é que o intermissivista jamais, não só o intermissivista, né, qualquer consciência, jamais deveria abrir mão de enfrentar os desafios. Vai inseguro, vai tremendo, enfrenta a situação, daqui a pouco aquilo faz, a gente passa a fazer aquilo com o pé nas costas, tá certo? Eu acho que é importante enfrentar os desafios. É uma forma de retribuir em alto nível o investimento que foi feito na gente. Perfeito, concordo. Parafatologia, página 1, segunda linha. Como fazer a otimização da conexão com o amparador extrafísico? Ah, ok. Pergunta legal, porque essa otimização da conexão com o amparador, eu vejo duas formas de fazer isso, mas tem uma forma que é preponderante, que eu acho que não tem como fugir disso. O ponto de encontro, o local de encontro com o amparador extrafísico é no setting assistencial, é no cenário assistencial. Ou seja,
Para a gente estar com o amparador extrafísico, é necessário que a gente esteja fazendo assistência. Né? Então, a assistência, eu gosto de falar interassistência, né? Porque quando a gente faz assistência, em geral, a gente é o maior beneficiado. Né? Então, tem pessoas que às vezes estão angustiadas, deprimidas, sofrendo, e elas estão pensando só nelas, elas estão vendo só o problema delas, só o trauma que foi gerado nela. Mas quando ela se doa para o outro, ela começa a ver o seguinte: caramba, tem histórias muito piores do que a minha. E ela começa a dar o devido valor, ou a devida nota para o cenário dela, ela vai se desassediando. O que que interessa dessa história toda? Quando a gente está fazendo assistência, o amparador extrafísico está presente, mesmo que a gente não perceba ele. E, por exemplo, assistência não só falando com os outros, ajudando, mas também quando você está escrevendo para ajudar as reflexões do outro, o amparador está presente. Quando a gente vai escrever um livro ou qualquer coisa que gere reflexão, o amparador está presente. Quando a gente está com boa intenção para ajudar o outro, o amparador está presente. Na TENEPS, na tarefa energética pessoal, o amparador está presente. Você está se disponibilizando para ajudar as pessoas. Então, esse é o ponto de encontro com os amparadores. Então, fazer assistência é ter a certeza que o amparador está ali, extrafísico, né, no cenário. Polinomiologia, página 2. Ele pergunta: por que foram incluídos o belicismo e a intolerância junto aos outros itens deste polinômio? Eu coloquei esse polinômio, porque o belicismo e a intolerância, exatamente porque ele, se você observar, eu fiz um crescendo no polinômio. Então, eu saí desde o belicismo, né? É um traço que eu trabalho bastante. Então, assim, belicismo, intolerância são imaturidade, né? O belicismo é uma imaturidade completa. Né, a pessoa bélica, ela não tem gratidão, efetivamente, na maior parte do tempo. Ela pode ter eventos, né, específicos, mas na maior parte do tempo ela é uma pessoa de ingrata, né, que não tem gratidão. A intolerância também é um processo de falta de gratidão, de falta de maturidade, de falta de responsabilidade, assumir a responsabilidade pessoal. E por isso o crescendo que eu coloquei, né? Então vem belicismo, intolerância, aceitação, ou seja, a gente aceita o cenário, a gente aceita a imaturidade do outro, a gente aceita a nossa imaturidade, mas a gente não para por aí, né? A gente tem gratidão pelo que a gente recebeu, e essa aceitação, ela exige que a gente doe para o outro, né? Por isso depois vem a omnigratidão e a generosidade, é um crescendo em relação ao verdete. Pergunta de Imbituba, Santa Catarina. Em tecnologia, página 2, final da primeira linha, poderia discorrer sobre a técnica da identificação de todos os amparadores intrafísicos? Eu gostaria muito do todos ser bem todos, né? Mas provavelmente a gente deve ter tido vários amparadores que a gente não lembra, por causa da questão da memória. Mas, por exemplo, na infância, na adolescência, quantos amigos a gente teve que ajudaram a gente, que brincou com a gente? É um amparador. Quantas pessoas ajudaram a gente a aprender, os professores? Quantas pessoas ajudaram a gente e deram um abraço na gente no momento de crise? Então, quantos profissionais de saúde atenderam a gente que a gente nem lembra mais direito? Então, tem muitos amparadores intrafísicos. O importante é que a gente lixe o máximo que a gente puder, porque isso ajuda a desassediar a gente. Ok. De Foz do Iguaçu, antagonismologia, página 2, segunda linha. Poderia aprofundar o antagonismo olhar egocêntrico, olhar amparador, relacionando com a postura hetero-perdoadora? Ela diz ainda: percebo que muitas vezes a incompreensão é a trava para o perdão sincero e, consequentemente, para a gratidão. Poderia expor algumas técnicas para trabalharmos a compreensão? Concordo com o que você falou. Eu coloquei esse antagonismo exatamente para uma reflexão, né? O olhar egocêntrico, o olhar amparador, né? Você fala para a questão do perdão, né? Mas, assim, imagina uma pessoa que é egocêntrica, né? Que ela olha o cenário e ela está pensando só nela. Não existe gratidão, né? Quem tem gratidão, ela vai pensar no outro também. Por isso que é o contraponto, o olhar amparador. O amparador, ele já tem algum grau de gratidão. Não que ele não possa melhorar mais, ele melhorar até muito, mas ele já tem um grau de gratidão. Então, é importante que esse olhar de amparador, ele está mais próximo da questão de perdoar, né? De perdoar o outro, de compreender o outro. Uma pessoa egocêntrica que só pensa em si, como é que ela vai perdoar o outro? Ela acha que ela está certa, que o outro errou, ela vai cobrar do outro. Então, o crescendo
forma comum crescendo, é olhar agrocêntrico, olhar amparador. Quanto mais esse olhar amparador for mais expressivo, mais ampliado, maior a gratidão da pessoa e maior a condição dela de ser uma hétero perdoadora. Uma pergunta de Carolina do Norte, Estados Unidos. O que vem antes, perdão ou gratidão? Boa pergunta. Perdão ou gratidão? Eu acho que é tudo mais ou menos no mesmo tempo agora, né? Porque imagina, para a gente perdoar alguém, a gente vai ter que ter refletido, a gente vai ter que ter entendido, vai ter que compreender o cenário, a gente vê os nossos erros naquele cenário, né? A gente vê os erros da pessoa. Então, isso vai gerar o perdão. E eu acho que a gratidão vem a reboque nesse cenário, né? Claro que a gente pode perdoar uma pessoa sem ter gratidão nenhuma, eu acho muito difícil. Pode ter uma gratidão um pouco menor, que seja, mas a gente vai ver o benefício das pessoas que estão ajudando naquela reconciliação, do amparador extrafísico. Então, acho que tem um somatório de situações. Então, acho que está próximo, tá certo? Acho que as duas coisas vêm ao mesmo tempo, assim. Pergunta de Foz do Iguaçu. Na sua visão, o grau de gratidão indica o nível evolutivo da consciência? Gratidão é decorrente da evolução? Poderia comentar sobre belicismo e gratidão? Então, são três perguntas. Tá. A primeira, relacionar a gratidão e o nível evolutivo das consciências. Eu coloquei no verbete até que a gratidão, na minha hipótese, ela aumenta de acordo com a escala evolutiva das consciências. Então, quanto mais a gente amadurece, ou seja, quanto mais a gente vai passando de série, vai amadurecendo, maior o nível de gratidão pessoal, como eu falei anteriormente, né? A gente aqui na condição dos 25%, né? A gente tem um grau de gratidão, beleza. O desperto vai ter outro. O evoluciólogo, que é a consciência que ajudou a gente até organizar essa vida, tem outro nível de gratidão. E a consciência que está lá na décima série, né, que a gente chama de serenão, é uma consciência que já transborda a gratidão o tempo todo. Então, para mim, tem associação com a escala evolutiva e com o aumento da gratidão com os patamares da escala. E a terceira era, poderia comentar sobre belicismo e gratidão? Sim. Belicismo é o oposto da gratidão. Não existe gratidão na pessoa bélica. Isso não quer dizer que a pessoa, se a gente pensar numa pessoa 100% bélica, vamos dizer assim, né? Uma pessoa que ainda está guerreando, matando o outro, não está nem aí, ela pode ser até grata ao pai, ou à mãe, ou alguém que ajuda ela e tudo mais, ou amigo lá que salvou a vida dela. Ela pode ter um grau de gratidão, ela vai aprendendo com isso, né? Mas o belicismo, ele se expressa de várias formas. É uma palavra dura, às vezes, quando a gente atropela o outro, quando a gente maltrata o outro, né? Uma violência verbal, as crianças estão muito expostas a isso, hoje em dia a gente vê também as mulheres muito expostas a isso, e os bélicos, eles são extremamente atrasados evolutivamente, né? Então a gente precisa entender que o belicismo é o oposto da gratidão, porque uma pessoa grata, ela não vai atropelar o outro, ela não vai falar agredindo o outro, ela vai ter empatia para dosar a forma de falar para ajudar as pessoas, sem atropelar as pessoas. E ele ainda pergunta na taxologia, página 4, item 21. Poderia aprofundar a crise existencial na expansão da gratidão pessoal? Eu coloquei lá no item 21, assim, crise existencial. A gratidão às crises de crescimento pelo favorecimento de recins. Eu passei por muitas crises nessa vida, com certeza todo mundo passou, passaremos por tantas outras. E o que eu vejo é que eu aprendi muito nas crises, né? E foram momentos que me tiraram da zona de conforto, da minha pasmaceira evolutiva e fizeram, me exigiram que eu amadurecesse. Né? Eu falei do exemplo do livro aqui, né? Da experiência com o livro com a Bárbara. Né? Foi uma crise grande, né? A Bárbara dessomou, eu tive que aprender a lidar com esse cenário e isso foi extremamente amadurecedor para mim. Então, situações que eu dava valor, eu passei a deixar de dar valor. Traços que eu vi que eu podia trabalhar diante da crise, da dificuldade dela, traço que a gente tinha em comum, que eu via que era a imaturidade, pode ter conduzido a doença. Eu fui me reeducando em cima disso. Então, a crise, ela ajuda sobremaneira a gente amadurecer. E uma última pergunta, polinomiologia, página 2, primeira linha. Quais as ferramentas que posso usar para o polinômio belicismo, intolerância, aceitação, gratidão, omnigratidão, generosidade? Eu acho que a melhor ferramenta que a gente pode utilizar é a questão da assistência, né? A assistência vai gerar isso tudo. E aí eu proponho o seguinte, uma técnica que você está pedindo. Postura de amparador em relação a qualquer pessoa que você interage.
Então, você vai interagir com a pessoa A, que você já tem facilidade, postura de amparador. Como que eu posso ajudar mais ainda essa pessoa? Você está se doando para o outro, né? Uma pessoa que te exige. Como que eu posso ajudar essa pessoa? Como que eu posso compreender mais essa pessoa? Então, a gente vai naturalmente disso, se reeducando, saindo dos nossos traços bélicos. Todos nós temos em algum grau de traço bélico, quem dá a maioria, né? Pelo menos na minha hipótese. E a gente vai saindo disso para a gente desenvolver mais a compreensão, a aceitação das dificuldades. Quando eu falo aceitação, não estou dizendo acomodação, não. Aceitar é não se assediar com aquilo e trabalhar o máximo possível para superar o quanto antes. E aí sim a gente vai num crescendo de gratidão, de omnigratidão. E somos gratos, então, ao verbetógrafo Leonardo Rodrigues por ter trazido este tema na atual circunstância aí do mundo. Enriqueceu as nossas autorreflexões, tenho certeza, de todos que compartilharam essa tertúlia. Somos gratos à equipe Neuzabete Correia, Robinson, Everton Livramento, a professora Rita Richter e a Sofia Fernandes, que agora passa a dar as pontuações da tertúlia de hoje. Obrigada. Eu queria agradecer, eu agradeço também a equipe toda que me ajudou a apresentar o verbete, e também as pessoas todas que eu interagi nessa vida, né, os aportes, e as pessoas que me oneraram em algum grau, que me ajudaram a amadurecer bastante. Então, o verbete é o reflexo disso tudo. Então, eu agradeço muito a todas as pessoas. Muito obrigado. As pontuações da tertúlia de hoje são 161 participações online, 448 reproduções, 8 perguntas presenciais e 45 perguntas online. Para amanhã, temos o verbete lógico da especialidade psicopatologia com a verbetógrafa Fabiana Cerato. Atenção e a participação de todos. Boa tarde e até amanhã.